Boa tarde a todos, bem-vindos a mais um Fórum Saúde e Performance da Osteoperformance 360 Graus. Hoje o nosso tema vai ser o Trail versus Estrada, Biomecânica de Corrida e Calçado Desportivo. Vamos abordar a parte da mecânica da corrida, qual é que são os parâmetros de uma corrida mais optimizada, as diferenças que ocorrem entre os atletas de estrada e os atletas de trail. Na estrada vamos ter aqui uma particularidade com a intervenção do Pedro Ventura a nível do triatlo. E eu vou começar por apresentar os nossos convidados. Hoje vamos ter connosco o nosso podologista, o Dr. Manuel Cerqueira. Olá, Manuel. Olá, boa tarde. O Dr. Manuel já tem uma vasta experiência na área do desporto, de pedologia desportiva. Já trabalhou vários anos no Brasil também com a marca Ironman. Por isso vamos trazer aqui um pouco da parte mais da visão da pedologia e da biomecânica à nossa conversa. Vamos ter também connosco a Mariana Machado. Mariana Machado é atleta de trail, atual campeã nacional do ultra-trail. E também é fisioterapeuta e osteopata, ou seja, vai-nos trazer aqui também uma visão, em conjunto comigo, uma visão da área da fisioterapia e da osteopatia, para além da área de ser atleta. A seguir, vamos ter o Pedro Ventura. Boa Olá, tarde Pedro. a todos. Boa tarde Pedro a Ventura, todos. um atleta já com alguma experiência a nível do triatlo de longas distâncias, já completou vários Ironmans. O mais recente em Barcelona, onde conseguiu bater o seu recorde pessoal. Por isso, vamos ter aqui uma variação da parte da corrida na estrada, porque no triatlo, como a corrida é para o fim, pode ter algumas modificações em relação à corrida, só corrida de estrada. Por último, vamos ter a nossa vice-campeã nacional de estrada, Sara Catarina Ribeiro. Olá, Sara, obrigado por ter aceito o nosso convite para estares aqui connosco hoje. É um prazer, é uma honra termos um atleta da sua dimensão, ou seja, um atleta que este ano conseguiu também os mínimos para participar nos Jogos Olímpicos. Infelizmente não vai ser em 2020, será em 2021, mas é um atleta que representa Portugal, é atleta do Sporting, por isso conseguimos aqui juntar um painel de vários ilustres e experientes atletas e do nosso experiente podologista. Para começar, eu ia começar por colocar uma questão à Sara, ou neste caso à Catarina, que parece que se chama por Catarina, em relação à corrida de estrada. Se tivesses que caracterizar o que é a corrida de estrada, o que é uma maratona e a forma como corres, como é que tu caracterizavas a tua corrida? É uma corrida dinâmica, mais cíclica, uma coisa mais automática, que já está incorporado em ti? Como é que tu caracterizavas a corrida na estrada? Antes de mais, boa tarde. Boa tarde a todos. Eu neste momento estou mais virada para as maratonas, apesar de ainda me manter como atleta de várias vertentes, desde a pista, corta-mato, mas também na estrada, nas maratonas. E assim, eu caracterizo a maratona, sendo uma prova de longa distância. Exige que nós tenhamos uma corrida mais económica, devido à sua distância, por isso mesmo, a sua ser uma corrida bastante longa, temos que ser o mais económicos possíveis, para conseguir tirar o melhor partido, de minimizar o cansaço para aguentar até ao final, em bom estado. Ao nível da forma como costumas correr, normalmente tu impões um ritmo logo, seja nas provas, nas maratonas, quer nas meias, impões logo um ritmo certo desde o início. A forma como corres vai-se modificando ao longo da prova, ou
a forma como estás a correr é mais ou menos constante desde o início até ao fim. É assim, na maratona, a maratona tem a característica de tu teres que ter uma corrida bastante certinha. O certinho significa que tu tens que manter um ritmo bastante mais ou menos dentro daquilo que tu sabes que podes fazer, dos ritmos a que tu podes correr, e desde o início tu colocas ou tu impões na corrida logo o ritmo que tu vais correr normalmente de início ao fim. Muitas das vezes podes começar ligeiramente mais lento, só para veres como é que tu estás na abordagem, também como tu vais sentir naquele dia, porque a maratona tem muito essa característica. Depende, tu podes treinar muito, mas depende muito do dia como tu vais estar, se dormiste bem, depende de vários fatores. Independentemente de teres treinado muito, pouco, teres treinado, até podes treinar bastante bem e naquele dia as coisas não se proporcionarem. Portanto, normalmente tu já sabes a que ritmo podes correr e estudas com o teu treinador. No meu caso, eu estudei com o meu treinador o ritmo a que eu podia fazer a prova de início ao fim. Mas neste caso, mais propriamente na última maratona que fiz, comecei ligeiramente mais lento, por precaução, para não deitar nada a perder. E mais na parte final, poderia, se caso chegasse ainda bem, podia correr mais rápido. Mas normalmente a maratona é isso: tens que manter um ritmo constante, durante a prova toda e sempre respeitando os ritmos a que tu sabes que estás a valer. Ou seja, vocês durante a corrida, embora façam alguns trabalhos de técnica, corrida de background, ou seja, no vosso dia a dia de treinos, vocês naquele dia as coisas entram naquele ciclo mais do piloto automático, ou seja, vocês começam, tu durante a corrida não pensas se estás a abrir muita passada, tens que aumentar o número de passos, estás a modificar alguma coisa durante a tua corrida, ou há algum momento em que isso possa ocorrer? É assim, normalmente, é assim, eu como já sou atleta há muitos anos, a minha carreira já dura há 18 anos, a técnica de corrida foi mais abordada e explorada mais enquanto jovem, visto que eu tenho uma carreira para trás. Eu comecei, o atletismo ainda era bastante nova, e esses hábitos eu fui adquirindo ao longo da minha carreira desportiva. Hoje em dia, eu já não me preocupo tanto com a técnica de corrida, porque já é uma coisa que está adquirida de há muitos anos para cá. A minha técnica, ou melhor, nem convém, convém alterar muito, porque às vezes pode estar a estragar também, por causa das lesões. Mas, caracteristicamente, para a maratona, algumas coisas vão acontecendo com naturalidade nos teus treinos, e então quando tu chegas à maratona, tu não pensas nisso, já é intrínseco, já está ali, já vem de há muitos anos para cá. Portanto, não dá para fazer muitas alterações, tanto que vês atletas com passadas mais curtas e a correr mais em passinhos mais pequenos, mas consegues ver também atletas com menos económicos e com corridas bastante altas e que têm na mesma bons resultados. Portanto, depende muito de cada atleta e do percurso que foram fazendo, e já é de cada um a técnica. Ok. Agora passando a bola ao Ventura, a nível do triatlo, ou seja, a Catarina estávamos a falar da maratona, em que é uma prova isolada, no, é isolada naquele dia, ou seja, tem o treino todo por trás, mas no teu caso, Ventura, e abordando mais a parte de que tu gostas mais dos Ironmans, da longa distância, a maratona veio como a última prova de um conjunto de três modalidades, ou seja, já é o terminar da tua prova. O facto de tu iniciares a maratona com a natação e com muitos quilómetros nas pernas de bicicleta, a corrida é sempre feita da mesma forma, tu começas de uma forma diferente por causa de teres vindo da bicicleta e depois vais melhorando a tua corrida ao longo da maratona,
vais perder o facto de teres o cansaço acumulado, isso leva também a degradar-se a tua forma como corres, ou como é que, se tivesse que caracterizar a corrida num atleta de triatlo, como é que tu caracterizarias? Antes de mais, uma boa tarde a todos e obrigado, agradeço à clínica por me ter feito este convite e agradecer também. No triatlo, longa distância Ironman, claro que um atleta quando chega à maratona, digamos assim, já está com 3,8 km de natação. Já está com 180 km de bicicleta, estamos a falar mais 6 horas de prova. Quando começa a maratona, quando começa aos 42, uns mais, outros menos, não é? E eu, quando comecei isto, já ia quase com 10 horas quando comecei a maratona. A maratona em si já foi tudo explicado e bem pela Catarina. Uma pessoa tem que olhar para a maratona com cautela, não é? Uma pessoa não vai logo arriscar tudo o que tem, não é? Claro que mediante o nível de cada atleta, já vai poder fazer com que ele consiga arriscar mais ou menos, arriscar, entre aspas, e ir para a maratona com outros olhos. No triatlo, o que eu posso dizer sobre a maratona? E ao sair do ciclismo, e isto são estudos que estão comprovados, o atleta em si, e mediante já estar ali bastantes horas noutro desporto, no ciclismo, ao passar para a corrida, vai naturalmente tendo para ritmos muito rápidos. Só o facto de começares a correr vai fazer com que o atleta tenda a assumir um ritmo que não é o ideal para a maratona ou para a capacidade dele. E eu posso dizer que neste último em Barcelona, eu quando saí do ciclismo eu dava por mim a correr a 3,40 ao quilómetro, né? E eu se não estava sempre a olhar para o relógio, quando desce por ela já está bem gostado. E a tendência do atleta na maratona, no início, na parte inicial, que é quando se tem que ter mais cuidado, o tempo de voo tende a aumentar bastante, e a cadência também a diminuir. Neste caso, o atleta tende a ter uma cadência baixa, o que vai originar um tempo de voo maior. É preciso ter cuidado a nível de ritmo. Eu tive sempre uns splits negativos na maratona depois do ciclismo, sendo que os últimos quilómetros é para dar o que se tem. Eu corri os últimos 3 quilómetros abaixo de 4, mas fui gerindo. E eu não tenho tanta experiência a correr como a Catarina, não é? E eu vou olhando para a minha cadência, eu vou olhando para esses fatores que eu corro com um pedómetro, e eu sei que independentemente de ser a subir ou ser a descer, e eu sei que consigo fazer aquela força para a maratona, tenho aqueles watts médios que o meu treinador me diz que tenho que fazer, e facilita, não é? Para quem não é tão experiente. E vou tentando corrigindo um bocadinho a técnica, claro que chega-se a um ponto de desgaste que tu tentas minimizar esse desgaste posturalmente, não é? Basicamente é por aí. Agora, nós temos estado a partir do, se calhar, menos complexo para a modalidade mais complexa. Por isso, vamos passar agora a bola à Mariana, para falarmos um pouco do trail. No trail, Mariana, nós, quem pratica, nós sabemos que nós temos uma variabilidade que não, se calhar não existe e que não existe mesmo na estrada. Temos muitos fatores que são precisos ter em conta. O terreno não é sempre o mesmo, não é sempre asfalto, não é sempre com a mesma inclinação, nós temos declives muito grandes. Por isso, no trail, nós não conseguimos ter um padrão de corrida, se calhar, tão constante como tanto a Catarina como o Ventura têm
na estrada, certo? Ou seja, não é possível nós conseguirmos pensar em ter um ritmo de início ao fim e ir sempre certinhos com aquela técnica certinha, corrida de início ao fim. Antes de mais, boa tarde e obrigada, Bruno, por te lembrares destes temas, que é sempre importante dizer às pessoas como é que é a diferença entre a estrada e trail, porque realmente é muito diferente, como tu disseste. E ainda bem que o trail não temos que ir sempre ao mesmo ritmo, porque senão eu era uma tartaruga, e a Catarina sabe que na estrada. E tentar ter uma técnica melhor e mais correta e mais eficiente é mais difícil para mim, que vim do futebol e que não tenho tantos anos nem lá perto de corrida, e é um dos pontos que eu tenho trabalhado e pelo menos tento trabalhar sempre a técnica de corrida, porque é uma coisa muito importante, tanto para prevenir lesões como para dar mais performance e mais eficiência na corrida. E no trail, nós precisamos disso, mesmo sendo variáveis de terreno e subidas e descidas, precisamos de uma boa técnica, mas temos que treinar a técnica de corrida mais específica, por exemplo, para as nossas subidas, como tu sabes, e toda a gente que faz trail sabe que há uma técnica diferente para subir, há uma técnica diferente para descer, e temos que ter. De ser capazes tanto a nível de força muscular como a nível de cardio e de passada, por exemplo, de eficiência de corrida, para conseguirmos depois nas partes mais planas tentar no fundo ter uma corrida mais eficiente, uma passada que nos dê hipótese pelo menos de corrermos minimamente mais rápido que aquilo que corremos quando subimos. Por isso, lá está, é preciso ser específico depois na parte técnica de corrida em trail, porque no fundo temos muitas variáveis. Não é o manter o ritmo constante, que isso é impossível, não é? Nós sabemos, temos muito desnível positivo e muito desnível negativo, que faz com que uma pessoa varie. E, por exemplo, enquanto temos uma passada pequena durante uma subida, com um desnível positivo muito elevado, até metemos passo, não é? E baixamos um bocadinho o nosso centro de gravidade e fazemos passos curtos. Como depois apanhamos uma descida com um desnível negativo muito grande, muito íngreme, e abrimos a passada, e seja o que Deus quiser. Por isso há uma grande diferença. E a nível muscular, penso que comparando com a estrada, o stress mecânico e o stress que nós damos aos músculos e às articulações é muito maior em trail. E é isso que devemos trabalhar. Enquanto que na estrada temos que ter uma ótima técnica de corrida, e aí estão as pessoas que correm abaixo de 4, que não corra abaixo de 4, mas é muito diferente, e é por isso que as pessoas têm que saber treinar a meio da semana, é treinar em estrada, não é? No meu caso, eu treino em estrada, mas depois no fim de semana, se pudermos ir para a serra, temos que treinar na serra e treinar de forma diferente a nossa passada. Acho que já deu para perceber bem. Aqui começámos o nosso ponto de debate, as diferenças do trail e da estrada. Agora vou chamar a conversa, então, o nosso podologista, para falar, porque o título 2 é Biomecânica da Corrida, e também interessa nós também percebermos o que é isso da biomecânica, o que é a biomecânica da corrida, tanto se fala essa situação do gesto técnico, da técnica perfeita de corrida, o que é isso, como é que é avaliado normalmente é sempre pelos podologistas, em conjunto normalmente com uma equipa multidisciplinar, com fisioterapeutas, também os treinadores dos atletas, mas o que é isso da biomecânica? Então, antes de mais, correr é um ato inato de todos nós. Falávamos que isso surge automaticamente, mas não seja porque há um processo neste momento de sobrevivência, não é? Fugimos de algum objeto, fugimos do perigo, fugimos para alcançar algum objetivo, como se fosse caçar também. A biomecânica, não é nada mais, nada menos que adaptar todos os processos mecânicos que estão inerentes ao movimento, no movimento gerado por um organismo vivo, como o corpo humano. E esses movimentos mecânicos são eles, a gravidade, a direção, a força e a intensidade. São relações que estão envolvidas para que possamos gerar o gesto desportivo, o tal movimento de alta performance. Então, clinicamente, nós pegamos nesses dados e tentamos ver a influência que eles geram no organismo.
Portanto, aqui temos três modalidades que todas estão enquadradas dentro da corrida, mas, por exemplo, no trail nós temos diferentes superfícies, diferentes terrenos, em que vão ajustar o tipo de velocidade ao terreno, à direção e à inclinação. Então, isso vai ter questões diferentes a exercer sobre umas articulações, seja o joelho ou o tornozelo. Como, por exemplo, a força de gravidade é a mesma, é diferente, perdão, da força de gravidade de quem corre em plano contínuo e idêntico, por exemplo, numa maratona e no triatlon, enquanto a intensidade e a velocidade também vão se gerando de acordo com a inclinação e a velocidade com que estão a fazer. Então, nós vamos adaptando essas características às características individuais do indivíduo, que são o alinhamento osteoarticular, a força e resistência muscular, o seu peso, etc. E é um pouco isso. Nós pegamos nessa panóplia e analisamos quais são as considerações que podem auxiliar no gesto esportivo, na alta performance, ou então prevenir a ocorrência de lesões por movimentos repetitivos. Como tu falaste, a corrida é quase um ato inato, o ser humano é uma coisa que está Sim. preparada, e já é uma coisa que está muito estudada. Pegando, se calhar, no mais num protótipo, que já há estudos que definiram quase aquela imagem perfeita das fases da corrida, como é que, se tivesses que dividir a corrida em várias fases, como é que tu dividirias? Então, isso vai dependendo da modalidade. Como disse, nós estamos aqui a falar em três modalidades inseridas na corrida, mas todas elas são diferentes. E todas elas vão mudar também o seu padrão clássico da corrida, das três fases da marcha. Nós podemos dividir de uma forma muito clássica em que temos o contacto inicial, não é? Depois temos a fase de oscilação até à fase da propulsão. Isto de uma forma muito sintetizada. Elas podem alterar-se, porque, como há pouco falei no trail, ela vai se adaptando aos terrenos, essencialmente por ser um piso irregular e apresentar inclinações. Portanto, temos fases aqui em que elas não ocorrem, em que, por exemplo, a fase de contacto é igual à fase de propulsão, muito dada às vezes pelo antepé, por exemplo, numa subida, ou muito retropé nas descidas. Temos aqui na fase da maratona, em que ela é um ciclo muito mais contínuo e com um piso muito mais regular, em que o objetivo aqui é poupança metabólica, ou seja, poupar energia para poder ter, de facto, grande resistência a longas distâncias. Portanto, aqui há um ciclo de maior repetição, perdão, do gesto. E depois temos a diferença do triatlon, porque, como temos outras modalidades anteriores, à parte da corrida, já entramos com o atleta numa fase de fadiga, em que ele, por exemplo, no ciclismo está a trabalhar essencialmente com músculos da coxa, como os quadríceps, e depois na corrida vai ativar muito mais os músculos dos gêmeos. Portanto, ele vai ter alterações ao próprio processo natural do correr. Portanto, aqui cada modalidade vai ter uma característica. A que se apresenta mais próxima daquela abordagem clássica de analisão, de análise, perdão, e quando descrevemos o processo de corrida é a maratona. Essa sim, nós conseguimos ver as três fases. Independentemente se o atleta é um atleta que corre essencialmente com retropé, seja pela parte do calcanhar, ou então pelo médio antepé, são as partes que podem ser, de facto, prevalentes, nesse método de corrida. Aproveitar o teu lance e Sim. perguntar à Catarina, a nível de corrida, se ela tem noção mais ou menos como é que é o tipo de ataque ao solo que ela costuma fazer a nível de chegada e depois de propulsão. Apoias o pé mais perto da zona do calcanhar ou mais na ponta do pé, Catarina? É assim, tendo em conta o estado em que o meu pé fica, em termos de depois com o treino de calosidades e desgaste da própria sapatilha, eu apoio sobretudo o pé mais, eu ataco mais com o pé da parte de fora para sair em bico de pé. Ou seja, eu não tenho um apoio logo a partir do calcanhar, mas mais de lado e sai em bico de pé, que é uma. Eu tenho essa percepção, também pelo desgaste das minhas sapatilhas. Então, a perguntar isso porque, Manuel, uma das coisas que até temos debatido várias vezes esse assunto é a situação de haver essa opinião generalizada em que a melhor forma de correr é apoiando mais no médio pé, entre o médio pé e o antepé. Mas já me partilhaste comigo que já foram feitos estudos a atletas da elite
nas maratonas, Sim. os vencedores, e a maior parte deles até tinham um ataque ao solo até ainda mais um pouco atrás do que o próprio médio pé, ou seja, eles estavam a fazer um ataque de mais de quase de retropé do que provavelmente de médio pé, certo? Sim, aqui não há uma fórmula que serve para todos, não há um correr, não há um método que realmente é um método que gere vencedores. No entanto, o que nós fazemos é uma recolha de análises, recolha de dados, perdão, em que a maior parte dos maratonistas, e foram provas norte-americanas, de facto 85% dos atletas, os medalhados, tinham uma característica de aterrar pelo retropé. Portanto, a dominância de apoio, de caracterização da corrida, seria o retropé. Quando falo retropé, é o calcanhar. E uma pequena margem corria pelo médio e antepé, ou seja, pela ponta dos dedos. O que nós sabemos é que isso tem muito a ver com o pace, tá? Com o tipo de passada que nós geramos. E tem uma grande influência com a própria velocidade. Então, falamos de uma forma mais simples, porque também quem nos está a assistir pode não estar ligado ao fitness, nem à saúde, em termos de reabilitação. Então, nesse aspecto, sabemos que quanto mais aumentamos a velocidade, há uma tendência a correr pela parte anterior do pé. Portanto, pelo efeito de propulsão é muito mais eficaz. Quando temos uma passada média, estável, para poupar energia, é natural que, de facto, haja uma aterragem pelo retropé, para depois haver o efeito de balancinha, a transição do pé para a frente. Isso auxilia no tornozelo e mesmo no avançar da própria perna. Também é uma característica, desculpa só interromper um bocadinho, também é uma característica no trail. Apesar do trail ter características que não podemos definir como uma forma de passada, mas o calcanhar é uma região também de grande apoio, até por causa da absorção de impactos, por causa da firmeza e da estabilidade com que gera toda a estrutura. E o antepé serve mais para as subidas, porquê? Pela questão de tração, mas o calcanhar ainda assim é muito dominante. E por acaso ia apontar isso agora à Mariana, sei que ela lá está com ela, treina muito em estrada durante a semana. Se notas diferença da forma como o teu pé foi e da tua dinâmica de corrida quando estás no monte e quando estás na estrada? Durante a semana, como eu disse, como treino em estrada, tento mesmo ter eu penso mesmo quando corro, para tentar ter a melhor passada e tentar apoiar com o médio e antepé na fase de impulsão. Mas em serra é muito diferente, mas nas fases de subida. Por exemplo, muita gente me pergunta, e depois até podemos falar sobre isso, muita gente pergunta se na subida nós vamos em pontas, ou seja, em bicos de pés, a trote, ou se apoiamos o pé todo. Isso é uma das grandes questões e dúvidas que as pessoas têm, e cientificamente ainda não está provado o que é que desgasta mais e o que é melhor. Lá está, não há fórmula correta. E eu, quando faço um trote, quando subo a trote, realmente vou em pontas no trote, mas se meto passo, apoio o pé todo, ou seja, tenho uma grande amplitude de flexão dorsal do tornozelo, e isso dá muito stress. Mas penso que no passo é o melhor, pelo menos na minha opinião. É o melhor a fazer, apoiar o pé todo. No trote já meto pontas, porque acho que conseguimos ir mais rápido. É muito desgaste para os gêmeos, mas é a forma que eu, pelo menos para mim, vejo mais económica. A descer, é aquilo que eu também tenho visto nos artigos que já pesquisei. A descer, há uma grande diferença das pessoas que vão lá na frente da corrida para os do meio do pelotão, digamos, em que a descer, os que vão mais rápido apoiam com a parte da frente do pé, e os do meio pelotão na descida podem ter, por exemplo, um bocado de medo, de receio de cair, e já apoiam mais a nível do calcanhar, retropé. Isso lá está, difere muito da velocidade, porque na descida, se estamos a ir com uma grande velocidade, claro que vamos apoiar o pé menos possível e quase que é umas pontazinhas e lá vamos nós. Se formos mais devagar, claro, vamos apoiar o retropé e isso pode provocar mais lesões a nível do calcanhar, lá está. Como a passada no trail é mais curta e mais económica, sim, apoiamos sem dúvida mais o calcanhar do que se fôssemos em estrada a correr mais rápido. Manuel, a nível do Sim. calcanhar, como estavas a falar que eles apoiavam o calcanhar, para as pessoas também terem essa visão, não é aquele apoiado calcanhar em que eles fazem quase um travão do movimento, ou seja, eles apoiam o calcanhar Sim. quase
na linha da coxa, da anca, daquela perna, para poderem fazer, para arrancar logo para o balancinho, como tu estavas a falar. Ou seja, não é muito à frente, de maneira que faz um travão ao movimento e depois tem um maior stress a nível articular e mesmo a nível tendinoso, certo? Sim, há muitos auto-intitulados de corrida que defendem que, de facto, o centro de massa ele deve estar imediatamente perpendicular, ou seja, em direção reta ao solo, no momento em que a perna e o pé têm contacto com o chão. Ou seja, esse centro de massa ele vai ser gerado pela zona da bacia, para termos uma ideia, imaginarmos um atleta a correr de lado, o centro de massa vai da bacia em relação ao solo. Então, no momento em que estamos a tocar com o membro inferior no chão, ele deve estar exatamente perpendicular. Tá? Há quem defenda que se o contacto do pé estiver à frente desse centro de massa, que nós vamos criar uma inércia, vamos travar o tal movimento e o desenrolar da mecânica da corrida. Isso de todo não é verdade, não está comprovado, são teorias. Não está comprovado porquê? Porque nós necessitamos também daquilo que nós chamamos de uma força de reação do solo, que é a força contrária, aquela força que nós geramos contra o chão, nós vamos receber também vibrações desse solo contra o nosso organismo. E essa força de reação do solo é muito necessária para que possamos fazer um efeito de propulsão, ou seja, o um efeito de alavanca. Portanto, há sempre absorções sobre o pé e perna no momento de contacto, mas não está comprovado aquilo que eles defendem, que se decorrermos com a perna imediatamente à frente ao nosso centro de massa, vamos criar uma inércia, uma diminuição até da progressão da marcha, e vamos gerar mais atrito no próprio membro inferior. Não é verdade. Essa força da alavanca vai, inclusivamente, a gerar tração e maior propulsão. Acho que era isso que tu querias dizer, certo? Certo. Empolgando agora, ainda mantendo a parte da técnica, queria perguntar ao Ventura, durante a prova prova de maratona que eles têm no triatlo, que fatores externos, quando falo de fatores externos é vento, inclinação do piso, influenciam mais a tua forma de correr e o teu desempenho? Eu falo por mim e eu não ligo muito a isso, e acho que não há muita gente que vá fazer. A única condicionante serão as subidas e o vento. Num percurso circular em que tens que dar quatro voltas, um percurso, uma maratona, quatro voltas de 10 km. Tu vais para o retorno com o vento nas costas, vais aproveitar, não é? Até vais abrir mais a passada. E o contrário, ao fazeres o retorno e com o vento de frente, basicamente é como se estivesses a subir, não é? Tu vais ali contra uma parede e já dás passos mais curtos para evitar o desgaste, não é? Porque tu, se abres muito a passada, se estiveres com muito vento de frente, vais ter um desgaste muito maior. Basicamente, esses são os dois fatores a nível que se tem mais em conta, que será se tem vento, se não tem, as subidas. Mas eu, como estava a dizer, e disse há pouco, eu corro competência, esteja a correr contra o vento, esteja a descer, esteja a subir, eu mantenho aqueles watts, e eu sigo-me por aquilo. Basicamente é isso. É importante também, por exemplo, vocês no vosso caso do triatlo, nas provas da Ironman, a prova da maratona é circular. Ou seja, não, vocês fazem mais do que uma volta no mesmo circuito, certo? Sim, porque isto, uma prova da Ironman, não é? Estamos a falar de provas que começam, e há prós, há profissionais, é elite, há amadores, há amadoríssimos, não é? E uma prova destas começa às 8 da manhã e termina à meia-noite. Eu em Barcelona já tinha ido para o hotel, já tinha descansado, já tinha jantado, já tinha ido ao café, tomar café. Já era por volta de 11h30 da noite, eu fui levantar a minha bicicleta que estava no parque fechado e ainda havia pessoal a correr. Logisticamente é uma coisa muito grande, não é? E claro que fazermos uma maratona, para quem é organizador, fazer uma maratona de uma volta só, mais estradas tem que estar a cortar,
mais policiamento tem que fazer, mais essas coisas todas. E eu no ciclismo tive duas voltas e eram 180 km, e no atletismo eram quatro voltas. Mas já fiz provas que eram três, já fiz provas que eram só duas voltas. Vai depender muito da localização e do percurso. Mas aí nesse caso, por exemplo, lá está, o fator vento, como tu falaste, o facto que tu, como é circular, tu tens o vento a favor num lado, depois acabas por compensar no retorno, Exatamente. esse mesmo vento e essas alterações do Não, ciclismo. não tendo em conta isso, claro que eu, se não estiver atento, claro que por muito vento que eu levo nas costas, nunca me vai ajudar se eu depois vier à maluca contra o vento, não é? Vou perder sempre tempo a mais do que vou aproveitar, não é? Então é mesmo essa situação, é abrir a passada quando tens ajuda, entre aspas, pelas costas. E dás uma passada mais curta, menos desgastada, menos tempo, de voo, não é? Um tempo de contacto ao solo maior, porque se andas lá em cima, mais também, não é? Vai pegar o vento, e é por aí. Catarina, no vosso caso das maratonas de estrada, que não são incorporadas no triatlo, aí já não fazem tantas voltinhas em circuitos. É que há situações específicas, há algumas provas que pode acontecer fazerem mais circular, mas se calhar aí o fator vento e o fator da inclinação, próprios declives que tenha o percurso, se calhar tem mais influência até do que no triatlo, porque vocês não conseguem fazer esse balanço nas próximas voltas, uma compensa a outra e dá um resultado negativo, digamos. É assim, dependendo, lá está, da competição, porque, por exemplo, quando vem campeonatos, campeonatos do mundo ou campeonatos da Europa, normalmente a maratona é feita em circuitos, pelo menos em 2017, no Campeonato do Mundo de Londres, a maratona era em circuito, era quatro voltas, também por causa do espetáculo, não é? Para poder ter maior concentração de pessoas a assistir. Quando se trata de maratonas comerciais, os percursos já estão há bastante tempo definidos e que algumas das ou as grandes provas os percursos são sempre os mesmos e eu tive já tive essa já tive a experiência em fazer maratonas em circuitos mais rápidos, como é a Maratona de Valência ou de Berlim, ou circuitos de maratona não digo mais difíceis, mas, por exemplo, a Maratona do Porto, com bastante mais paralelo, provas diferentes. E também, lá está, o fator vento, não é controlável, portanto, é o dia e tu tens que estar preparado para as condições que vão estar naquele dia. É claro que é um fator que vai-te desgastar mais, se for o caso. E poderá não, ou melhor, poderá não, independentemente se o vento é contra numa parte e a favor noutra, nunca vamos tirar mais vantagem se o vento for a favor, porque normalmente sentes mais quando o vento é contra do que quando é a favor. E na maratona, chega-se a uma certa altura, quando os quilómetros já pesam nas pernas, que até se. Se tem paralelo, se tem alcatrão, se tem o vento, é tudo, já pesa tudo, já é o tipo de piso, já é muitos fatores que estão que definem o teu desgaste físico. Eu lembro-me que na minha primeira maratona, no Porto, precisamente na minha estreia, por volta do quilómetro, da passagem do quilómetro 37 para o quilómetro 38, na zona do Forte, que vem do fluvial para a zona da Anémona, da Foz. Aquilo é em paralelo, tu apanhas paralelo e é subir. E eu lembro-me que na altura eu passei bastante mal, porque comecei a ter espasmos nas pernas e tive que adotar, lá está, uma corrida diferente para conseguir tentar chegar ao final da prova. Passada mais curta, mais sentada também, para minimizar o espasmo, porque eu sentia desde da bacia
até ao calcanhar, portanto tive que alterar bastante a minha maneira de correr para tentar chegar ao final. Mas lá está, independentemente das maratonas serem circuito ou serem numa volta só, há sempre fatores a favor e fatores contra. Mas o ideal é estar todos os astros alinhados para que Alinhados. seja um grande dia, para tu conseguires chegar ao final com o melhor resultado possível e com menos empenho. Mariana, ao caso que tu tava, já tinhas falado dessa situação, das variabilidades que existe no trail. No caso do trail, se calhar o vento, o haver vento ou não haver vento, é o menos, não é? As variáveis que podem influenciar a corrida e a forma como estamos a correr são tantas que o vento acaba por ser uma coisa mínima. Mas existem outras variáveis, o tipo de o terreno, se é mais acidentado, menos acidentado, a inclinação, se estamos a falar de uma prova de sky race ou uma prova, se calhar, de trail mais normal, digamos, para quem não está no sky race, são provas que têm uma inclinação maior, média. Já temos aí outras variáveis que influenciam muito a forma como se vais comportar ao longo da corrida e o teu corpo vai ter um desempenho ao longo da corrida. Sim, como tu disseste, há muitas variáveis, também há muitas provas de trail diferentes, como tu falaste, Sky Race, Sky Running, vá, que temos um desnível muito maior em curtos quilómetros, ou seja, por exemplo, uma prova de 26 km pode ter um desnível de 2000, por exemplo, isso é muito a nível de subidas e descidas. E sim, influencia muito. Quantas mais subidas temos e mais descidas íngremes temos, pior é para o nosso corpo, não é? Mais impacto é. Também difere muito a questão do piso, como já falámos. Há provas em que estamos constantemente sobre pedras e pedras e pedras, há outras que é mais a nível de terra. E depois há a questão de lama, por exemplo. Há provas em que fazemos com bastante chuva, bastante lama, e se difere muito, por exemplo, a passada. Está fora de questão uma pessoa estar a tentar passar quando temos essas vertentes e esses fatores externos, como a lama, como as pedras. Por exemplo, no Sky Running, eu já apanhei, também só fiz, aqui em Portugal só fiz uma prova de Sky Running, que foi o Pisão. Só que lá está, é mesmo uma prova extrema, como o título do trailer é Pisão Extreme, é mesmo extrema porque apanhamos muitas pedras, muito subir muro, e lá está, isso quase que nem é corrida, digamos. Quando estamos a subir muros, não é correr, é trepar, isso já é diferente, por isso aí o trail tem essa variabilidade. E a questão da lama, como eu estava a falar, isso é muito difícil. Por exemplo, falaste do vento. Ele fez-me lembrar a Serra Larga o ano passado, em que esse fator externo de temperatura influenciou-me bastante, que tive que desistir por causa disso, por causa da parte do temporal que estava, e nós não estávamos, eu pelo menos não me preparei, não me preparei antes da prova para esse temporal, e eu vejo essa questão do vento, da chuva. E da lama, e estava quase, mesmo quase impossível de correr, e temos que ter atenção a isso. Claro que nas maratonas o vento influencia muito mais, porque a passada é muito mais rápida, o ritmo é muito mais rápido pós da frente. No trail o vento não influencia, mas quando temos temporais, claro, tudo influencia. Ok. Manuel, a nível da análise que se faz na pedologia, que meios é que existem para fazermos uma avaliação exata da forma como o atleta corre, se está a correr bem, se há alguma alteração, algum desvio do padrão que será normal, que meios é que existem para avaliar e de que forma é que vocês avaliam? Primeiro, perceber qual é o gesto desportivo daquela modalidade, quais são os gestos dominantes, né? Só eles determinam a mesma modalidade e a característica que traz a vitória para esse gesto. Depois, uma das melhores ferramentas ainda é a observação da estrutura osteoarticular e musculoesquelética do atleta. Perceber como é que está o alinhamento corporal dele, para perceber a força, a resistência e a amplitude de movimento dessas mesmas articulações, que vão estar induzidas nesse gesto esportivo por movimentos repetitivos. Se
sabermos se existem históricos de lesões, para além das que são características da modalidade, porque praticar exercício físico implica, de facto, sofrer de lesões, e depois podemos buscar fundamentos com os exames que consideramos exames complementares de diagnóstico. E esses podem ser muito simples, desde testes funcionais, em testes em que nós verificamos a resposta articular à função muscular de um determinado gesto, verificamos o apoio plantar não é nada mais nada menos que a forma como os nossos pés pisam no solo de uma forma estática, para percebermos como é que é essa distribuição plantar, essa organização estrutural quando está em apoio, e depois utilizamos métodos de auxiliares como a podobarometria, que vai analisar as pressões dos pés. Eu não sei se queres pôr essas imagens aí, eu não sei se estás com acesso a essas imagens, eu sim vou explicando à medida que vou analisando aquilo que nós observamos num teste de corrida, num teste de podologia desportiva. Então, tem todos. Eu penso que tens aí uns dispositivos seguidos, se não me engano. Como moderador, se conseguires passar, se não tem problema. E esses testes vão-nos, então, ajudar a perceber quais são as respostas estruturais do atleta mediante movimentos como a corrida, como o salto, as mudanças bruscas de direção, ou então estudar quais são as alterações quando analisado em movimentos de alto período de tempo. Por exemplo, numa maratona, nós não podemos analisar um processo de corrida como aqueles três rockers, que ainda falámos de caminhar, desde o choque de calcanhar, à fase de médio apoio ou de oscilação, até à fase da propulsão. O comprimento da passada por si só e a forma como nós vamos amortecer vai alterando à medida que somamos quilómetros, até porque proteção ou tal gasto metabólico vai sendo diferente. Quanto mais tempo estamos em prova, vai-se alterando, obviamente, a fadiga, vai-se alterando a mecânica desse mesmo processo de caminhar. Então, nesses testes, nós conseguimos analisar. Neste momento, o que está aqui em imagem é uma podobarometria. O que é que isso é? Isso é uma análise das pressões plantares dos nossos pés. Tanto fazemos em estática, para perceber o alinhamento corporal, estrutural do atleta, como em dinâmica, que é o caso dessa imagem que está em anexo. Em dinâmica, nós avaliamos o momento é o processo de tempo em que nós estamos a executar a passada com a força ou a intensidade exercida naquele determinado ponto. Por isso chamamos o momento, que é a relação do tempo e a força. E depois avaliamos qual é o desencadear desse centro de gravidade, desse centro de massa corporal, para perceber quais são as forças geradas nesse processo em que está a executar o movimento, como, por exemplo, a propulsão de um velocista, como é a resistência do maratonista, etc. Então, isso conseguimos caracterizar a forma, a passada e a estrutura, como ela se vai adequando e ajustando ao terreno. Inclusive, na observação, não sei se tens uma imagem que eu vejo aí, um apoio plantar num podoscópio e também o desgaste da sola da sapatilha ou de um ténis de corrida. Se conseguires colocar esse, isso também é um dos testes muito importantes. Eu sei que a Sara ainda há pouco falava de que corria com a pisada, sentia que tinha um apoio pela lateral, a parte lateral do calcanhar, e depois fazia o movimento final pela ponta do... Não é essa, Bruno? A primeira, que tem um podoscópio. É que fazia depois o salto pelas pontas. Não, que tem um podoscópio. Não sei. Sim, que se conseguias colocar. É claro. Então, a Sara dizia que isso era uma característica que conseguia observar. Isso é, de certa forma, aquilo que nós quantificamos como plano de normalidade. Eu ponho aqui normalidade entre aspas, porque é o que eu digo, há muitas características que são individuais e nós não podemos modificá-las. Podemos é apenas atenuá-las quando elas geram processos de lesão ou de desgastes que são assimétricos entre o pé direito e o esquerdo. O que vemos aí, eu penso que dá para ver, por exemplo, essas sapatilhas, esses ténis, eles têm um desgaste assimétrico entre o calcanhar direito e o calcanhar esquerdo, tanto que vê-se aí umas linhas pretas, né, que fazem parte do desenho e da estrutura da sola, e nós conseguimos aqui, só pelo processo de observação, identificar
desgastes na plasticidade da própria sola da sapatilha do ténis. O que é que implica aqui? Que pode haver algum espasmo, algum overusing de alguns músculos supinadores, por exemplo, em que há, de facto, uma maior relação de tempo de contacto pela região externa. A própria angulação da tíbia pode ser muito mais vara do que o processo fisiológico, consideramos normal, ou então simplesmente por haver uma falsa ou uma real perna curta. Significa que uma das pernas está em maior contacto com o solo, então vai gerar um maior desgaste sobre essa sola. Isto aqui, obviamente, vai ter repercussões sobre a intensidade que vamos gerar no interior de uma articulação, e obviamente sabemos também em antemão que grupos musculares estão ativos. Isso pode dar origem a aqueles espasmos. Não estamos a falar de questões metabólicas, que são outras questões que também devem ter em consideração no atleta, não é? Pela desidratação induzida pela própria absorção de algumas proteínas que o tem, mas estamos a falar em processos que consideramos os mecânicos, aquele que falei inicialmente. E depois, na imagem à esquerda, percebermos se o apoio plantar tem uma boa distribuição. Sabemos que quanto maior, por exemplo, numa sola de uma sapatilha, quanto maior for a base de apoio, melhor é a sua distribuição de carga. Quanto menor, quanto mais minimalista ela for, ou então mais estreita na relação da sola entre o calcanhar e o antepé, significa que temos uma menor área para distribuir esse peso. Portanto, ela vai estar mais circunscrita na parte do calcanhar ou na parte da frente. Não tem como distribuir tanto essa relação. Mas, Depois diz, não, sim. para perceber, isto são tudo avaliações laboratoriais, digamos, in vitro. Mas já Exato. existe algum nós conseguimos, vocês conseguem controlar assim melhor alguns fatores, que é os fatores externos que há bocado estávamos a falar, mas também já existem alguns mecanismos de avaliação mais in loco, no local da prática, com as palmilhas de pressões. Sim, Que já consegui fazer isso, certo? é importante frisares isso, de facto. Nós temos uma avaliação que chamamos in vitro, ela é laboratório. Temos que entender, antes de mais, o indivíduo, não é? Saber desde o histórico das lesões aos processos mecânicos na corrida, à forma de apoio. Depois percebemos, por exemplo, no triatlo, no trail, perdão, no trail, a maior parte dos atletas treinam em pisos que são constantes, como se fosse de maratona, e depois têm provas aos finais de semana, que são, de facto, no monte, não é? Então temos aqui questões diferentes. O treino é diferente do local de prova, não é? Mesmo muitas vezes maratonistas fazem treinos indoor, com passadeira, dentro de pistas fechadas para fazer o aquecimento. Também vão alterar-se em relação a outros fatores, como as inclinações, como o vento, que vai ter repercussão também na própria gravidade, etc. Mas nós tendemos a transmitir essas relações para o mundo exterior. Ou seja, nós mesmo com as relações da passadeira ou das pressões plantares, podemos utilizar diferentes inclinações para simular, de facto, ou as subidas ou a questão do vento, ou utilizarmos dispositivos, como era agora aquilo que te falaste, como algumas palmilhas, a dizer plantilhas em espanhol, algumas palmilhas de pressão que colocamos no interior do sapato, da sapatilha de corrida, até porque a sola e o modelo também podem modelar esse mesmo padrão de corrida, tanto na questão do amortecimento como na questão da força de propulsão. Então também existem esses processos, essas avaliações das pressões no interior do calçado para percebermos qual é o comportamento que o atleta vai ter de acordo com o tipo de piso, de acordo com o tempo e a velocidade com que está em corrida. Agora aqui na imagem que estamos aqui a ver, até uma avaliação de um atleta de trail com inclinação na passadeira, tentar simular uma subida na. Não estou a conseguir ver essa. É a avaliação do com o Optogate, com inclinação. Conseguiste pôr no ecrã? Não estou. Essa não está ainda. Creio eu. Está aqui no. Quem está a assistir consegue ver. Consegue ver? Pronto. A mim ainda me aparece a do podoscópio e a da sapatilha. A sola da sapatilha. A nível do, por exemplo, aqui a nível da estrada conseguimos se calhar ter mais critério na avaliação do que se calhar no trailer, é mais difícil simular as diferentes variações de Sim, variáveis nessa que eu. avaliação do Optogate nós temos diferentes padrões. Nós queremos saber, por exemplo, aquilo são duas barras, uma emissora e uma receptora, em que transmite os sensores de um lado para o outro, enquanto à medida que o atleta vai correndo, a passada vai interrompendo a emissão entre as duas barras. E nessa transmissão nós vamos perceber o comprimento da passada, o tempo de passada, a velocidade,
e caracterizá-la nas diferentes fases da corrida, como por exemplo o comprimento, o tempo de oscilação médio, o tempo de voo, qual é a predominância entre direita e esquerda, etc. Isso realmente permite apenas avaliar em processos de marcha ou de corrida em piso constante, seja ele inclinado ou reto. No trail, a questão de facto é muito mais complexa, porque no trail o desgaste, o chamado overusing muscular pelo treino, vai modificar-se, porque muitas vezes há oscilações, comprimir rotações ou torções a nível do joelho de um tornozelo por causa de uma pedra, por causa do tipo de descida, por exemplo, ou se naquele dia chove e apanham lama, obviamente a tração vai ser diferente. Portanto, não podemos padronizar um método de avaliação. Quando para isso a avaliação em laboratório é importante, porque queremos saber como é que o grupo muscular, como é que a orientação articular e a parte óssea se vai comportar em diferentes gestos, em diferentes solicitações no organismo. Então aí conseguimos perceber a resistência ou então prevenir em antemão processos que podem originar lesão naquele atleta, porque o organismo não vai criar resposta para solicitações extremas. Pegando na tua deixa a nível da parte muscular, nós sabemos que a técnica de corrida é um conjunto de várias variáveis internas, como a amplitude articular, a capacidade de vários músculos produzirem força num determinado gesto e ter o padrão motor muito correto. E depois, conforme a técnica que a pessoa tem, pode ter consequências a nível da fadiga muscular e do overuse, tu estás a falar Exatamente. diferentes. Pegando nisso, e perguntar à Catarina, a nível, quando terminas uma maratona, ou nesse tipo de maratonas mais desgastantes, quais é que são os grupos musculares que normalmente sentes mais em stress e mais fadiga? Sei que normalmente o corpo está todo cansado, mas a nível muscular, se tivesses que identificar um grupo muscular, quais seriam os principais? Acho que sobretudo a parte do posterior, da cadeia posterior, é mais afetada. Porque eu das últimas sempre que acabo uma maratona eu fico bastante dorida e pronto, dói-me tudo, não é? Como toda a gente, penso eu. Mas mesmo em termos de recuperação, eu tenho mais dificuldade em recuperar depois, é mais a cadeia posterior, isquiotibiais, encurtamento, por causa do desgaste, dos impactos. Então eu selecionaria mesmo a parte posterior da coxa. Ventura, no teu caso é um pouco do tudo, tendo em conta que já trazem as outras modalidades todas de entrar. No caso, no meu caso, eu até digo que eu fazendo, quando faço a maratona inserida no triatlo, noto que o dia a seguir estou bem melhor do que quando faço só a maratona. Mas sem dúvida, porque o corpo já está mais do que quente, não é? Mais do que preparado, mais do que tudo. As intensidades também são outras, não é? Obviamente. Mas noto que, então, se for fazer uma corrida de 10 km, outro dia nem ando, não é? Na maratona, ando mal, mas não ando tão mal que às vezes quando faço corridas de 10 km, porque as intensidades são outras, não é? Basicamente, no meu caso, é mais gêmeos e quadríceps. Na natação, por muito que se puxe, como não tem impacto, Sim. o corpo nunca vai sofrer muito, não é? Mas calhar aí os quadríceps da bicicleta. Sim, exatamente. Claro que vai aumentar o fator da maratona, vai aumentar, vai ampliar tudo isso, não é? Claro que depois também depende muito do nível de preparação, não é? Porque seja um atleta super amador como um atleta profissional, sofrem o mesmo, independentemente de um ter 20 horas, o outro só ter 5, não é? Vão sofrer o mesmo porque estão lá os dois, e um só não anda mais depressa que não pode, não é? Assim como um profissional vai muito depressa, mas ninguém não vai mais depressa porque não consegue andar mais depressa. E um amador só não vai mais depressa porque também não consegue, não é? E bom a ter um nível de desgaste, digamos, e de sofrimento igual. Mas a dor num triatlo, claro que só pela natação, como não tem impacto, a natação ali não vai ter muita interação mais
mais não vai ser tão incisiva. No ciclismo, e mediante também a posição, o lombar, o pescoço e os ombros, porque no ciclismo vamos aí numa posição de contrarrelógio, uma posição muito aerodinâmica, e quer dizer, vamos ali acumular tensões no pescoço e nos ombros. E o facto de se estar adaptado a essa posição, vai logo interagir com a corrida. Logo, logo. Uma pessoa não chega bem à corrida, não vai ser com a maratona que vai ficar melhor, não é? Digamos que o triatleta no Ironman vai valer na corrida o que se poupou no ciclismo e na natação, não é? Um bom atleta de triatlo é um atleta que faz estas coisas bem, não é? Mas que consegue ser um bom ciclista apesar de estar a poupar, porque a seguir vai fazer a maratona. Claro, com um fraco atleta no ciclismo, por muito que até esteja ali a arriscar, nunca vai andar muito, não é? Agora, se eu for muito bom no ciclismo, estou-me a poupar, mas mesmo assim consigo andar bem, chego fresquinho à maratona. Mas eu, por experiência própria, e isto acontece comigo, e eu saio muito mais desgastado quando faço só a maratona do que quando faço um triatlo. E isso é uma verdade e acontece-me sempre. Mariana, no caso do trail, também depende um bocado da distância, lá está, e do tipo de prova que é, mas se calhar não é tão a parte posterior da coxa como no caso da estrada. Se calhar até se junta mais ali à parte do ciclismo do Ventura até do que propriamente da estrada, certo? Sim, é verdade. Sem dúvida, a parte do quadríceps é aquilo que nos deixa mais, digamos, espalmados, mais duritos. Claro que depende muito do impacto das descidas, porque é aquilo que mais nos prejudica depois nos dias seguintes à prova, mas sim, andamos o primeiro dia, os 2 dias a seguir, muito mal a nível da coxa, por causa disso, por causa mesmo do impacto e da força excêntrica que temos que fazer a descer. Depois, os gêmeos, sem dúvida também, se principalmente se tivermos grandes subidas em que estamos constantemente a subir e a tentar correr nas subidas, aí sim, os gêmeos também ficam muito maus. Lá está, se calhar naquelas subidas mais íngremes, que tenhas que fazer alternado para passos, se calhar até no dia a seguir, aí já podes sentir os tais posteriores da coxa, como no caso da estrada, porque já estamos a recrutar outro tipo de musculatura em passo que não é recrutado, tanto o gêmeo, como é feito quando estamos a fazer a trote na subida. Sim, sem dúvida. Mas sou-te sincera, no, a nível dos posteriores, depois de uma prova trail, nunca senti, nem nunca tive sintomas. Noto, e já tive lesões no, nos posteriores, quando realmente não andava a fazer provas de trail, estava mais a treinar e ia a treinar sempre em estrada, notei realmente que tive esse tal encurtamento nos posteriores, como a Catarina fala. Porque realmente, a nível de estrada, sem dúvida que os posteriores vão ser muito, muito, muito afetados. E é das lesões mais comuns em quem corre, é o encurtamento dos isquiotibiais. E noto isso também, como a Ventura disse, fazer uma prova a 10 km, realmente eu saio muito massacrada. E é a nível dos posteriores, sem sombra de dúvida. Há bocado o Manuel já nos tinha deixado aqui uma dica sobre a influência do calçado na parte da técnica de corrida. E queria perguntar à Catarina também, porque eu sei que a Catarina tem compromissos e vai ter que, se calhar, deixar-nos um bocadinho mais cedo. E deixar agora aqui uma questão relacionada mesmo com o calçado. Tu tens, normalmente costumas mudar de calçado. Quando estás gastado, mudas de marca. Normalmente, caso os patrocínios também seguem normalmente a mesma marca, mudam de modelo. Tens em conta a tua técnica de corrida para escolheres o calçado e notas que o calçado pode fazer diferença na tua performance? Sim, sem dúvida. Eu tenho contrato com uma marca e utilizo só e exclusivamente calçado dessa marca, que é a Nike. É assim, em termos de treino, eu normalmente treino sempre com uma sapatilha mais pesada do que eu vou competir.
porque já é conhecido toda a gente. Agora existe um modelo inovador que a Nike lançou, que é as novas sapatilhas, as Vaporfly. Elas também, dentro desse modelo da Vaporfly, foram tendo alguma evolução. Neste momento, a sapatilha com que eu faço competição, seja 10 km ou meia maratona ou maratona, eu corro sempre com Vaporfly Next neste momento, mas em treino normalmente só faço treino mais específico de séries com a sapatilha de competição. De resto, treino de rolamento normal, aquecimento, opto sempre por uma sapatilha mais pesada, outros modelos dentro também da mesma marca, que eu gosto. Não existe, acho que não existe um modelo que possa abranger toda a gente, porque dependendo de cada atleta, lá está, da maneira como posiciona o pé, se tem pé chato, se é pronador, se não é, pode variar o modelo da sapatilha, mas no meu caso e na minha experiência, e também por aconselhamento médico, eu normalmente uso sempre sapatilha neutra, nunca não uso palmilhas. Para não alterar também a minha postura de correr, para não ter outras implicações de lesões. Corro sempre sapatilha neutra e treino. E normalmente utilizo uma sapatilha mais pesada para treino, que é para depois haver uma diferença maior ainda para quando calço a sapatilha de competição, haver aquela sensação de mais leveza. Apesar de que a sapatilha tecnologicamente, as Vapor Next já estão bastante mais predispostas para correr mais rápido, mas normalmente só utilizo essa sapatilha mesmo para competir e para fazer treino específico. De resto, utilizo outros modelos porque eu gosto também, mas que sejam mais propícios ao treino e não à competição. Ok. Eu antes de passar a bola, agora depois a seguir ao Ventura, eu sei que vais ter que sair, queria-te agradecer por teres estado aqui connosco e teres partilhado a tua vasta experiência na corrida. Já fazes, já é a tua vida há 18 anos, já é praticamente quase deixaste a fazer isto e com os resultados que estão à vista. Obrigado por teres estado connosco. Sei que também. Se alguém quiser colocar alguma questão, sei que estás sempre disposta também para ajudar e também tens um grupo de corrida em Lousada que ajuda pessoas que gostam de começar a correr e de os ajudar também nessa parte. E mais uma vez, obrigada por ter estado connosco e foi um prazer ter-te aqui connosco. Obrigada, eu, e até a uma próxima. Deus, obrigado. Ventura. Em relação a estas sapatilhas, a Catarina deixou-nos aqui uma dica sobre, ou melhor, deixou aqui no ar a situação das Vaporfly. Eu sei que é a sapatilha com que tu estás a correr em competição neste momento. Sim, certo. Uma coisa que tu comentaste comigo na altura foi: eu com estas sapatilhas não consigo correr devagar. Ou seja, tu próprio sentiste na pele que a introdução, e pode ser por causa das Vaporfly, porque é a sapatilha que está a ser falada no momento, mas podia ter acontecido com outros tipos de sapatilhas, porque já chegámos também a falar isso em relação a outros tipos de sapatilhas que tu já tiveste, que a sapatilha influencia o teu desempenho e influencia a forma como tu estás a correr e a tua performance. Isto temos que esclarecer a situação que tu disseste agora. Eu não consigo correr devagar, não é? Não, atenção, não é sapatilha que vai correr sozinha. A situação é que tu, com uma. Eu tenho as Vaporfly Next, só para competição. São umas sapatilhas que se nota. E eu já fiz testes em pista com elas, e mediante que eu uso o pedómetro, eu consigo ter uma análise de tempo de elevação, de tempo de contacto com o solo, de força que exerço, e eu tenho dados disso, que para a mesma potência, a mesma força que eu exerço no chão e a impulsão que estou a ter, consigo correr mais rápido. Para a mesma força que exercida.
São umas sapatilhas que se uma pessoa quiser correr a 5, não consegue. Não consegue porque vai correr mais rápido, não. Não consegue porque estruturalmente uma pessoa anda ali que não consegue ter estabilidade sequer em correr com elas. Se uma pessoa se apoiar muito com o calcanhar, aquilo é uma sapatilha que está feita para correr abaixo de 4,15, 4,20, não tenho a certeza, mas sensivelmente perto de 4 minutos ao quilómetro abaixo disso, porque tem que se atacar muito mais com o médio pé e com a ponta do pé, porque atacando muito com o calcanhar, a sapatilha vai andar ali muito bamba. Isso foi algo que eu já consegui, não é psicológico, porque isso tenho dados disso, e entretanto, nós com o Dr. Cerqueira também já vimos no Optgate. Fizemos o teste com as sapatilhas que eu corro e o mesmo teste com as Vaporfly, e estão lá os dados, não é? Claro que, mediante todas as sapatilhas que eu já tive muitas sapatilhas, já experimentei tudo inicialmente, e é um grande erro de quem está a começar e de quem começa e quem tem pouca experiência. Eu sempre tive uma passada de pronação. E sempre fui para comprar sapatilhas de pronação. Sempre, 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 sempre. São sapatilhas que super compensadas, não é? A nível de estabilidade, da própria sola da sapatilha é muito mais alta. Só que depois entra um fator que eu nunca contabilizei, que é o peso, não é? E eu usando umas sapatilhas com uma estrutura tão alta como aquelas de pronação, eu que em peso de competição rondo aos 65 quilos, e eu nem sequer trabalho a borracha da sapatilha. Comecei a experimentar, experimento aqui, experimento ali, já usei ASICS, já usei Saucony, já tudo e mais alguma coisa. Sendo que eu até treino com o Saucony, com a Skinvara, já há vários anos. Eu acho que até tenho agora, já tenho mais de 1000 km e estamos a falar de sapatilhas com meio ano. Sendo que as Nike, uma pessoa calça aquilo e começa-se logo a rir, não é? É como correr, não é? Como a doutora Sequeira estava a dizer, uma pessoa está inato em correr, não é? E uma pessoa calça aquilo e sente que as sapatilhas fazem parte. E somos um só, não é? Não são sapatilhas e cada pessoa, para mim, podem ser as melhores do mundo e para a Catarina. E para um corredor, melhor ou pior, independentemente do que ele consiga fazer, até podem ser as piores, não é? As pessoas não podem ir muito pelo que o vizinho do lado diz, mas sim por experiência própria. Toda a gente tem que, opá, não é por esta de ser dita, opá, esta é considerada a melhor do mundo. Não. A melhor do mundo é aquela que as pessoas vão calçar e se vão sentir bem nelas. Opá, eu tenho experiência que tenho das maratonas de estrada e dos Ironmans. Felizmente só ainda fiz dois trails na minha vida e já chego. E eu fui para um trail de 50 km. Eu fiz os abutres. O meu primeiro trail foi os 50 km dos abutres e fui com umas sapatilhas emprestadas. Pior do que a melhor sapatilha para mim, ou a melhor, pior do que isso é com umas sapatilhas que nem sequer estás habituado, não é? Quer dizer, e eu não Diz que faço são trails. duas. Diz, não, não te consigo ouvir. Diz que são duas, ou seja, já estão formadas por outra pessoa. Exatamente, e depois o segundo erro é ir segunda vez a um trail. A segunda vez que vais para um trail, vais fazer 111 km e voltas aí com umas sapatilhas emprestadas. Também é muito bom, não aconselho a ninguém. Por isso, a pessoa que me as emprestou, para ela eram as melhores sapatilhas do mundo, e acredito que são, mas pior do que isso, és com umas sapatilhas que não conheces, não é? Há que experimentar, não é por ser uma sapatilha cara que vai ser boa. Isto é que mais palmilhas.
Eu até palmilhas cheguei a ter e a personalizar as PTOs, e quer dizer, eu agora tenho as encostadas que aquilo nem para os chocos dão, não é? E o doutor Cerqueira está-se a rir e sabe porquê, não é? Desta situação. E eu agora eu uso sapatilhas neutras, e nunca me senti tão bem a correr, com este tipo de sapatilha, não é? Com sapatilha neutra, porque também não é por eu ter um tipo de sapatilha durante 1, 2 anos que ao fim desse tempo não vai ter que necessitar outro tipo de sapatilhas, não é? Porque a forma física vai evoluindo ou não, não é? A mobilidade da pessoa, a elasticidade da pessoa, todo o corpo e a locomoção dessa pessoa varia. Assim como eu, no ciclismo, a minha posição de andar de bicicleta no início da época é completamente diferente no topo dessa época. Na corrida é igual, não é? Cada qual acho que deve ter e ler e informar-se, não olhar muito. E pá, aquele ali ganhou esta prova, tem aquelas sapatilhas, é aquelas sapatilhas que eu vou comprar. Não, eu acho que é errado. Mas vai por aí um bocado, e eu também sou um bocado leigo nisto, eu falo por experiência própria, o doutor Cerqueira pode falar e falar também um bocado disto, não é? A nível do Mariana, a nível do trail, aqui a escolha do calçado também complica-se um pouco mais, porque temos que adaptar, se calhar, o calçado para um trail de 25 km ou 30, mais técnico, é diferente de um calçado para uma prova de ultra endurance de 120 km ou de 160 km no Monte Branco, por exemplo. Ou seja, a nível. Mas mesmo assim, tu notas diferença calçando diferentes tipos de sapatilha com diferentes pisos e. Há umas sapatilhas mais pesadas, outras mais leves, umas com mais maximalistas, outras mais minimalistas. Notas diferenças no teu desempenho de corrida? Assim, eu sou daquelas pessoas que sou fiel a umas sapatilhas, ou seja, se eu me vejo que realmente gosto de usar aquelas sapatilhas, sou sincera, uso-as tanto em 20 km, como em 40, como em 50. Em 100 km, se calhar não as usaria, porque realmente são umas sapatilhas de sola baixa e muito leves. Em 100 km, se calhar não as usaria, mas também não tenciono fazer 100 km tão cedo. Mas sim, aconselho, digamos, pela biomecânica, pelos impactos, se calhar umas 100 km, quando vamos fazer 100 km, se calhar uma sola mais alta. Bem, eu não gosto de falar de marcas, mas para exemplificar e para ser mais fácil de visualizar, por exemplo, uma Zocken, que é mais alto, a sola é mais alta, absorve mais o impacto, e também são menos, não é? Digamos. Mas eu acho que depende muito, claro, nós todos, o Ventura tem razão e o Dr. Segueira vai falar se calhar disso, porque depende muito da pessoa. Por exemplo, eu gosto de umas sapatilhas, as minhas, eu uso uma Salomon S-Lab, são muito baixas, não têm quase sola nenhuma e se calhar não dariam para vocês os três, porque se realmente o vosso peso, o vosso tipo de passar é muito diferente, não é? Eu uso-as porque, digamos que sou leve, sou baixa, e vejo que isso também difere muito, porque vejo pessoas assim mais altas e mais pesadas, realmente se calhar não seriam as sapatilhas ideais. Agora, a nível de trail, também temos que ver essa variável, por causa das pedras, por causa do terreno, da lama e da terra, também varia muito. Por exemplo, eu com as minhas, noto que se fizer uma prova de Sky Race em que apanho muita pedra, os meus gêmeos e o meu ciliar e o meu tornozelo nos dias a seguir vão ficar muito, muito massacrados. Agora, eu sei disso, mas no mundo, não é? Digamos que em casa de ferreiro, espeto de pau, porque eu me sinto bem com aquelas, digamos que são um amuleto da sorte. Agora, também temos que ver isso, realmente a variável do piso. E também a variável da distância e também a variável da pessoa, em peso, altura, tipo de pé plano, pé pronado, como vocês disseram, pé supinado, difere muito isso. E eu aconselho sempre, principalmente a nível dos meus pacientes,
eles também me perguntam, não é? Como se calhar te perguntam a ti, e eu direciono realmente para quem percebe, para um podologista, para avaliar, porque sabemos que existem muitas lesões que se calhar aparecem por causa disso, por causa da escolha errada, digamos. Não, errada não digo, mas menos certa das sapatilhas, e que fazer quilómetros, quilómetros, quilómetros sobre uma sapatilha que se calhar não é adequada ao pé, pode provocar muito desgaste das articulações acima e da musculatura que suporta a nossa corrida. Isso é fundamental. Por isso é fundamental escolher bem a sapatilha. Agora, corram com a sapatilha que vos dá mais conforto e, digamos, um amuleto da sorte, mas vejam se realmente é adaptada ao pé. Mas está, enquanto se calhar nas provas de estrada conseguem escolher uma sapatilha padrão e dá para a prova de 10 km, 21 e 42, no trail a mesma sapatilha pode ser boa para uma prova, mas depois para a prova a seguir, porque é necessário mais grip, a aderência da sola no terreno, precisa necessário mais grip ou necessário mais amortecimento de acordo também com os quilómetros que vai fazer. Já não há essa tanto a mesma sapatilha dar para todas as provas e ser tão constante ao longo da carreira de um profissional de trail, certo? Sim, eu desculpa interromper, Bruno, eu também, lá está, esqueci-me também de falar, também há a questão do piso molhado e do piso seco. Eu, por exemplo, eu tento variar. Eu agora comprei, eu uso em estrada, vamos falar de marcas outra vez, é quase impossível não falar de marcas, mas eu comprei, corro com umas Pegasus em estrada, ou umas Vomero, estou a usar Nike, e quando surgiram as Nike em estrada, em trail, foi no Mont Blanc, eu comecei a ver muito mais Nike em trail, porque lá fora, em países como a América e outros mais a nível da América do Norte, eles usam muito Nike em trail, e pronto, eu como uso Pegasus, também comprei Pegasus para o trail, e por exemplo, não gosto da aderência porque não aderem em rocha úmida, não aderem em paralelo úmido. E eu depois andei a investigar, a ver comentários de pessoas em que realmente as Pegasus em trail são boas a nível da passada, são iguais às Pegasus em estrada, mas a sola está apropriada para um terreno seco, um terreno que na América eles estão habituados, que é mais a nível grandes estradões de terra. E não estão habituados a ter como nós temos aqui riachos e passar em pedras úmidas e paralelos. Por isso, também difere muito isso, a questão da sola. Há sapatilhas, sem dúvida, de inverno, há sapatilhas de verão, digamos, por causa da questão do grip, como tu falaste, e é a experiência de corrida e a própria experiência pessoal de cada um que vai nos depois deixar habituados às sapatilhas que melhor nos adaptamos. Eu queria passar a bola ao Dr. Manuel, também queria partilhar um pouco da minha experiência a nível do trail, que eu, no caso disso das sapatilhas que estavas a falar, eu uma prova que eu fiz de 7 dias de trail, em que tinha que alternar a sapatilha para dar tempo de repouso da sapatilha, por causa da deformação que ela tem ao final da prova. Num dia usei uma marca, que é uma marca que tem uma sapatilha mais robusta, mais pesada, agarra melhor, mas notei logo que o desempenho, quando alterei para uma marca em que tinha uma sapatilha mais leve, com um amortecimento e compressão diferentes, mais elástica, o desempenho modificou e a forma como eu estava a correr também modificou muito. Até que eu depois acabei por deixar aquela sapatilha mais estruturada de parte. Mas acredito que muitos atletas necessitam dessa sapatilha estruturada, rígida, porque o próprio corpo assim o pede. E era isso que agora eu queria contar ao Dr. Manuel, é essa situação de nós, os atletas têm que perceber que a sapatilha não é um adereço, para já, não é um brinco, não é uma fita, não é uma camisola, é algo que vai ser um complemento do seu corpo, é quase uma continuação do corpo, em que eles têm que perceber o que é que o corpo lhes pede e o que é que o tipo de terreno lhes pede, é o ponto de ligação entre o corpo e o terreno. E quais é que são
os critérios que devem ter em conta quando vão escolher o calçado, quer para a estrada, quer para trail, e critérios é que devem ter em análise no seu próprio corpo para escolher uma melhor sapatilha e para ter melhor performance depois, consequentemente. Então, em termos mecânicos, as ferramentas que um atleta tem para correr, o primeiro é o seu próprio corpo, não é? O próprio corpo tem os mecanismos de propulsão, tem os mecanismos de elasticidade, que são gerados pelo amortecimento e depois os dois juntos pela própria resistência. Eu queria dar aqui uma ressalva um bocadinho em relação ao que a Sara falou e também o Pedro Ventura. Porque uma das ferramentas de corrida, para além das sapatilhas e o seu próprio corpo, podem ser as ortoses ou as palmilhas personalizadas. Nem sempre são preconizadas para melhorar a performance desse mesmo atleta. Por exemplo, no Pedro, falando agora uma questão muito, muito específica, porque ele está aqui presente, não é necessário, porque um dos seus problemas ou alterações induzidas eram encurtamentos musculoesqueléticos. Então, os encurtamentos musculares que ele tinha podem ser trabalhados. Então, são questões que a ortótese ou palmilha personalizada ou a sapatilha não vão gerar, elas vão auxiliar se ele trabalhar os seus encurtamentos, não é? Então, nesse aspecto, uma palmilha não é necessária. A palmilha entra quando existem alterações funcionais, por exemplo, num efeito gatilho da propulsão pelo dedo grande, pelo hallux, em que, por exemplo, há mecanismos que são gerados quando a pessoa está em carga, ele não vai desbloquear o tibial posterior para dar uma resistência no apoio do pé, no amortecimento, não auxilia o tríceps sural numa propulsão. A palmilha aí vai ter que ter um desenho adequado à morfologia do pé, mas com elementos ou recortes na própria palmilha para estimular movimentos mecânicos que não acontecem. E por isso é que podem gerar, perdão, lesão e atrasar, obviamente, o desenrolar do processo da marcha e da corrida. Portanto, as palmilhas são geradas aqui. Portanto, o que a Sara, há um bocado, mencionou é que não usava palmilhas para não modificar o seu processo de corrida. Se calhar não usa porque não precisa. As palmilhas são um elemento terapêutico, portanto, elas só devem ser inseridas se tivermos mecanismos que temos que compensar. Falaram inclusivamente de pé plano, pé chato. Se for sintomático, um pé cavo, normalmente é um pé mais escavado, mais estruturado, precisa de distribuir a pressão, não é? Porque senão é só gerida sobre a zona dos dedos e calcanhar. Então, aumenta a pressão nessas regiões porque não tem como distribuir a carga. Então, uma palmilha que permita, neste caso, distribuir a carga será, obviamente, melhor para a condição física e da endurance do atleta. Depois temos a conjugação com a sapatilha, é isso que tu me perguntavas, qual era a importância da sapatilha. E para mim, eu, de uma forma muito padronizada, aconselho sempre a optarem por duas questões: peso e conforto. Peso do elemento, porque obviamente ele vai gerar alguma fadiga, é sempre uma ferramenta externa ao corpo, portanto, quanto mais leve, melhor. É? Para conseguirmos na mesma uma poupança metabólica e um auxílio ao próprio movimento. Depois, a questão de conforto, porque realmente podem haver sapatilhas que são aconselhadas por um treinador, por outros colegas que praticam a mesma modalidade, mas a nossa percepção de conforto é ótima para sabermos se estamos a adequar-nos bem àquele tipo de piso, àquele tipo de desenho da sola. Então, isso é muito importante, a sensação de conforto. Isto associado à gramagem. Depois temos as questões, como por exemplo a Mariana falou, do piso. Importa saber se estamos a correr em piso que é degradado, que tem relevo, que é úmido ou seco. Obviamente precisamos de tração, precisamos de estabilidade. Portanto, nesse aspecto é muito importante. E o peso também do próprio atleta. Nós sabemos que até 70 quilos, um corredor até 70 quilos, ele, por exemplo, pode trabalhar com solas menos amortecedoras. Pode trabalhar porque o seu peso vai ser normalmente multiplicado até 4 vezes no momento da passada. Portanto, aquelas articulações, os seus membros inferiores vão suportar o seu peso vezes 4. E em pessoas acima de 70 quilos, necessitam de uma sola com alguma densidade, ou seja, mais material por centímetro quadrado, mas com uma característica de maior amortecimento, para de facto poupar essas mesmas estruturas do impacto. Tá? Depois aquela questão, falaram muito da Zoom Vaporfly da Nike. É óbvio que depois o tipo de solo, o tipo de tecnologia que eles empregam, juntamente com a ASICS e também com os seus gels de amortecimento, elas vão beneficiar diferentes tipos de corrida. Por isso é que há sapatilhas que favorecem de facto
um aumento de velocidade. Porquê? Porque têm solas ultra-leves, de EVAs, que são aquelas borrachas que nós vemos a inserir a maior parte das solas das sapatilhas, que são ultra-leves, com grande capacidade de amortecimento, e depois nas intersolas elas têm barras de carbono que favorecem na rigidez estrutural e que por si só também na propulsão é um efeito de alavanca adicional, juntamente com o EVA. No trail, obviamente, a questão de amortecimento e base larga é das melhores relações que se pode ter. Amortecimento porque a corrida vai sofrer diferentes tipos de velocidades, que vai ser manipulado de acordo com a inclinação e a instabilidade do terreno. Portanto, a velocidade não é constante. O que nós precisamos aqui é de apoio, então a base tem que ser ampla. E como uma vez o terreno apresenta também irregularidades, e normalmente é pedras, ou seja, muito mais rígido, por exemplo, numa descida o impacto é muito maior, precisamos de uma sola com característica de amortecimento adicional. Por isso é que pegamos numa sapatilha de trail e colocamos a berma de maratona, normalmente elas são mais em efeito de bota, elas têm maior reforço no, na região do calcanhar, da articulação subastragalina e da articulação do tornozelo. Elas são muito mais densas do que em relação a uma sapatilha de maratona ou, neste caso, triatlo. Ok. Nós, por acaso, tivemos a oportunidade de comparar aquela situação que o Ventura estava a dizer e essa situação das placas de carbono, Sim. que agora estão a começar a introduzir nas sapatilhas de Quase estrada, acaba todas. por dar aquela situação da propulsão, porque é necessário, porque quanto mais amortecimento tiver a sapatilha, também mais vai ser, maior vai ser o desgaste do atleta e mais vai ser necessária a força de propulsão que vai ter que fazer a nível muscular, Porque temos para. o melhor de dois mundos, atenção, nós temos a rigidez, que o carbono é ultra rígido, e temos a leveza. Numa só estrutura nós conseguimos as duas coisas. Já estamos a chegar ao fim, já estamos aqui há 1 hora e meia. Uma hora e meia. Só queria abordar aqui um assunto que nós, a falar na técnica da corrida, não focámos muito, e essa é uma coisa assim, mais geral, porque também não é muito da área da pedologia, embora vocês integrem isso na vossa avaliação, que é a dinâmica dos braços e do tronco. E do tronco. Muitas pessoas normalmente avaliam a corrida só o que é que vai acontecer nas pernas e esquecem-se na. O que é que está acontecendo no Exatamente. tronco e nos braços? Enquanto se calhar nós na estrada conseguimos verificar um movimento também cíclico dos braços, tal como ocorre nas pernas, no trail, derivado das mudanças de direção constantes do fator equilíbrio, que muitas vezes também tem que utilizar os braços para encontrar algum ponto de estabilidade, e até do uso dos bastões, pois já vamos falar isso também com a Mariana quando passar a bola para ela, vamos ter que ter aí também em conta a análise dos braços, integrar os braços e o tronco no resto da corrida, ou seja, a corrida não acontece só da cintura para baixo. E mesmo na aí vamos ter diferenças entre o trail e a estrada, certo? Vocês na avaliação que fazem com os vídeos, também acabamos por conseguir ter uma avaliação, embora os dados sejam mais focados no membro inferior, também conseguimos ter uma avaliação e uma visualização do que é que acontece na parte de cima. Sim, primeiro nós no, nas avaliações estamos a avaliar o aparelho de tração, o aparelho locomotor. Obviamente tem que ser todo o aparelho membro inferior, da bacia até aos pés. Depois temos as variáveis de centro de massa, que vão sendo alteradas pelo plano transverso, ou seja, como se víssemos uma pessoa da cabeça aos pés, de cima para baixo, não é? Nós vemos rotações do próprio tronco, que vem da bacia, a coluna vertebral e a posição ou a oscilação dos braços. Obviamente, se houver uma oscilação assimétrica, ela vai gerar forças sempre viciosas para um dos lados, quando elas não respeitam o sentido da marcha ou então criam demasiada torção. Então essa oscilação é muito importante para percebermos o alinhamento corporal e a influência desses desvios de massa, esses desvios de pressão face à gravidade. Mariana, a nível do trail, como eu estava a falar, os braços acabam por não ter aquele movimento cíclico, tão cíclico como tem numa prova de estrada, porque nós usamos os braços até às vezes para nos auxiliar, por exemplo, nas subidas, auxiliar na subida, encontrar pontos de equilíbrio, uso dos bastões, que aí então ainda interfere mais na técnica da corrida, porque deixamos de ter uma corrida a dois apoios, passamos a ter uma corrida normalmente a quatro ou três apoios. Porque também estamos com os bastões, ou seja, a nível do membro superior, no trail, se calhar ainda vai ter mais influência, e mais trabalho, mecânico que não tem na estrada. Sim, sem dúvida.
É muito importante realmente na técnica de corrida de estrada, movimento coordenado entre membros superiores e membros inferiores. No trail, sim, sem dúvida, como tu falaste, é preciso uma parte mais mecânica, mais de força a nível de braços, quando temos que ultrapassar obstáculos, quando temos que trepar os muros. E sim, sem dúvida, a colocação também, a utilização dos bastões também vai para quatro apoios. É também muito importante saber utilizar bastões. Eu, por exemplo, nunca utilizei, nunca treinei. E se algum dia pensar fazer uma prova com bastões, realmente tenho que treinar muito antes para usar a vantagem que os bastões nos dão, porque vejo muita gente que não sabe usar bastões. Vejo pessoas que usam bastões muito bem e é uma grande vantagem, sem dúvida, em subidas. Eu sou ultrapassada por muita gente que usa bastões a subir. E vejo que realmente aquilo tem uma vantagem, porque economiza muito a corrida, não cansa tanto a nível muscular o que nós precisamos para subir. E até vejo pessoas que também usam bastões a descer, como nós sabemos, mas isso assim exige uma técnica muito apurada na utilização dos bastões. E os membros superiores, sem dúvida, precisamos de que eles sejam fortes. Eu sou sincera, eu. E nas primeiras provas de trail que fiz, e principalmente naquelas em que temos muitas subidas e a parte de pedras e ultrapassar obstáculos, eu reparei que realmente precisava de força de braços, até foi uma questão que eu treinei, porque não tinha, sem dúvida, essa força de braços necessária. E depois fiz uma prova o ano passado de Sky Running puro, até foi na Suíça. E aí eu tive que preparar muito a nível de cordas, e aí sim, eu notei mesmo que tinha que ter uma força muito grande de braços. Pelo que percebi, o skyrunning realmente pode ter muita, muita corda e termos que passar altas encostas com cordas, e pronto, aí precisamos muita força. Agora, não é um movimento coordenado de braços com pernas como na corrida, mas também precisamos de braços, por exemplo, para apoiar-nos nos joelhos, para subir. É preciso, no fundo, uma grande força de todo o corpo e sabermos ser inteligentes para usar essa força. Ok, já estamos, como disse, já estamos a terminar. Vou só fazer aqui uma passagem, ver se temos aqui algumas perguntas. Eu tenho ideia que eu apontei aqui duas ou três, umas nós já fomos respondendo. Há aqui uma pergunta sobre o calçado, qual é que é o calçado melhor para o desempenho no trailer e na estrada. Nós, agora, a última parte, já tivemos um pouco a abordar isso, que são, vai dependendo de muitas variáveis. São calçados diferentes, não podemos andar a utilizar calçado de trailer em estrada e de estrada em trailer, porque é mais neira. Tinha aqui uma pergunta, acho que é mais fácil passar a bola para ti, Mariana, relacionado com, pois até podemos fazer um fórum sobre isso, relacionado com quais são os conselhos da técnica, de exercícios para melhorar a técnica, nas subidas e nas descidas no trail. Assim, de forma assim muito resumida. Pronto, assim, de uma forma muito resumida, não é? Porque há muito, realmente dava para um fórum essa pergunta. Como eu falei, a nível de descidas, muito impacto mecânico, muito impacto a nível de força muscular excêntrica, por isso treinar exercícios excêntricos. Atenção com os exercícios excêntricos, é preciso ser orientado por um profissional do desporto, um profissional apto para dar esse tipo de exercícios, porque o exercício excêntrico mal realizado pode provocar lesão. A nível de subidas, muita força concêntrica, mais claro, dos gêmeos, como falei, se subimos a trote, se estamos em pontas, precisamos de muita força muscular, muita força da cadeia posterior e, claro, as coxas, principalmente quando nos baixamos, baixamos o centro de gravidade, quadríceps vão nos puxar para cima e vão-nos ajudar na subida. Mas, principalmente na descida, é quando temos mais desgaste de muscular, por isso é preciso trabalhar essa força excêntrica, essa impulsão e, por exemplo, pliometria, saltos para a caixa, cair, tempos de reação. Sem dúvida, um profissional iria ajudar. Se explicarem o que é o trail a um profissional de desporto, por exemplo, no vosso ginásio, ou alguém que conheçam, explicarem o que é, e ele vai saber orientar alguns profissionais e vai saber orientar, porque é preciso fazer treino específico, não só de máquinas. Eu digo para muita gente, nós temos que adaptar o nosso treino de força, o nosso treino de ginásio, ou
ou o que façamos em casa, por exemplo, para a modalidade que praticamos, porque não é uma modalidade parada, tanto corrida em estrada como trail, nós estamos em constante movimento, por isso, na minha opinião, o facto de nós trabalharmos, por exemplo, só máquinas de ginásio, em que estamos numa postura ou sentados ou deitados, não é de todo o mais correto, podemos associar um pouco dos dois, mas treino funcional é mais motivador, treino de cargas máximas, porque isso ainda nos treino dinâmico e treino de cargas, que é aquilo que nós precisamos. Acho que respondeste bem à pergunta que me foi colocada. Estava aqui outra pergunta relacionada sobre a caminhada, seria mesmo que a corrida. Tinha ideia que foi na altura, estávamos a falar sobre as fases da corrida, aquela divisão da fase de propulsão e de voo, Manuel. Acho que já tinhas falado um pouco nisso. Lá está, quando falámos pelo trailing cá, quando estamos a passar para a zona de passo, há ali mal, acaba por não ter aquelas fases de voo e. Ou seja, não estão tão delineadas como estão na corrida. Ou seja, há um encurtamento de fases, há fases que se sobrepõem umas às outras, certo? Exatamente, há dominância de fases que são repetitivas, por exemplo, num plano de aceleração, num plano inclinado, em que não podemos ter aquela questão tradicional, desde o choque calcanhar, apoio médio, tempo de voo e depois propulsão. Há fases que, de facto, a propulsão e apoio, o contacto inicial podem ser muito similares pelo antepé, nomeadamente numa subida, por exemplo. Ok. Vamos terminar. Acho que para quem nos esteve a ouvir durante este tempo, quero já agradecer terem estado connosco durante todo este período. Mas acho que deu para ficar claro as diferenças que existem entre correr em estrada e correr em monte, que não é só, ou seja, embora seja correr, não é só correr, não é igual. E também na parte do Ventura, mesmo dentro da corrida de estrada, correr após fazer 100 e tal quilómetros de bicicleta e nadar também não é igual a correr uma maratona por si só. Por isso, acho que deu para esclarecer algumas coisas. Algumas dúvidas que tenham, também podem entrar em contacto connosco para a Osteoperformance ou para qualquer um dos intervenientes que eles podem vos ajudar e aconselhar. Tivemos aqui hoje profissionais com muita experiência na área, com provas dadas a nível nacional e também de algumas provas já internacionais, por isso estejam à vontade, podem entrar em contacto connosco, entrar em contacto com eles, que eles vos ajudarão e encaminharão para da melhor forma possível. Agradecer ao Ventura, ao Dr. Manuel e à Mariana por terem partilhado este momento connosco. Não sei se querem deixar algumas palavras em forma de resumo. No final, vamos começar pelas senhoras. Mariana, 30 segundos. Isto é típico nos fóruns, começar sempre pelas senhoras. Nos fóruns e em toda a vida, mas vá. É só para dizer às pessoas que realmente, eu já disse isto, mas vou deixar na última parte, porque o nosso cérebro retém as últimas palavras. Tenham cuidado, não é só treinar, é só fazer quilómetros, é preciso treinarmos outras partes, como treino de força, treinos específicos de velocidade. O trail, apesar de ser muitos quilómetros, ou ultra trail, apesar de ser 50, 80 quilómetros ou até de 100, é preciso nós treinarmos treinos rápidos, por exemplo, treinos específicos, não só rampas, podemos fazer séries. Só que lá está, tenham atenção que não é do nada vamos fazer uma série, não. Tentem procurar a ajuda de profissionais, tanto treinadores como profissionais do desporto, para fazer um treino de força, um treino de mobilidade, que é sempre importante para prevenir lesões, mas também para evoluirmos e para melhorarmos a nossa performance. Obrigado, Mariana. Ventura, 30 segundos. 30 segundos. 30. Eu queria falar também. Não esquecer, e como estavam a dizer, isto não é só correr, não é? Correr bem ou correr mal é preciso saber, não é? Trabalhem o core. O core, seja a natação, seja o trail, seja o triatlo, seja o atletismo, seja o desporto que for, é a base do desporto, é o core. É trabalhar abdominais, é trabalhar as lombares,
porque isso vai influenciar no rendimento, em tudo, não é? Na estabilidade do atleta, vai no centro de massa, como há um bocado o Dr. Cerqueira falou, trabalhem o core, façam uma boa alimentação, comam e bebam muito agora na Páscoa, e mantenham-se em casa. Isto, quando passar, voltamos todos para fora e vamos continuar a treinar, com certeza. Obrigado, Ventura. Manuel, últimos 30 segundos são teus. Então, é uma frase muito simples: o conhecimento é poder. E nós, quanto mais tivermos autoconhecimento sobre o nosso organismo, sobre a prova que executamos, seremos melhores atletas. Tanto para prevenirmos a ocorrência de lesões, que vão sempre acontecendo, atenção, sinal que o praticam, é sinal que de facto têm os fatores intrínsecos associados ao desporto, que é a fadiga, que é a estimulação muscular, etc. Mas aqui a reter do que falamos hoje é que no trail, um atleta tem que ser complexo, tem que treinar toda a sua complexidade muscular e proprioceção em termos de equilíbrio, porque no trail nós temos fatores como terreno, ou seja, não há um movimento só que caracteriza esse tipo de corrida. No triatlo, como bem sabem, a corrida é a última fase das três provas, portanto o atleta já entra na modalidade numa questão de fadiga e numa questão em que outros músculos, outros grupos musculares foram predominantes noutras modalidades como o ciclismo, a nível do quadríceps, e depois vai ter uma grande ação muscular em termos do tríceps oral, portanto vai estimular outro grupo muscular, outra forma de movimento já numa fase de fadiga. E depois temos na maratona, a importância em todas elas, obviamente, mas a importância do metabolismo e de estabelecer um ritmo, não é? Um pace certo para que consiga, de facto, cumprir a prova com o melhor resultado possível e menos fadigas. Portanto, o autoconhecimento é aquilo que fará bons atletas, sejam eles amadores ou profissionais. Isto é um conselho clínico, tá? Obrigado. Vamos ter mais oportunidades para fazer mais fóruns na área do desporto. Hoje abordámos a parte da técnica entre o trail e a estrada, depois aqui dá quase para fazer subfóruns, daqui dá alguns temas que nós falámos, a pergunta que foi feita, que a Mariana respondeu sobre o treino específico para o trail, desde a parte do metabolismo que estavas agora a falar, e algumas coisas mais específicas depois mesmo de técnica corrida na estrada ou no trail, mas muito mais aí tem que ser mais específico para essa modalidade. Por isso, estejam atentos às nossas redes sociais, vamos continuar a fazer fóruns dentro desta área, para vos esclarecer, para estarmos aqui para vos apoiar, para tornar cada vez os atletas com mais conhecimento, como estavas a dizer, o conhecer é poder, por isso, com mais conhecimento, saberem a forma como conseguem minimizar, se calhar, alguns problemas e optimizar as suas performances para outros níveis. Porque, à medida que vamos aumentando o nível do desporto nacional, é bom porque cada um de nós está cada vez mais capacitado, mas também como país e como atletas a nível nacional, conseguimos depois levar os nossos atletas lá fora e competirem com outras condições, perante os atletas internacionais. Obrigado a todos. Quero desejar uma boa Páscoa a todos vós, e a todos os que estivermos a ouvir lá em casa. Agradecer também à Sara Catarina que nos teve que nos deixar há pouco, por compromissos profissionais. E fiquem bem, fiquem em casa. Obrigado a todos, um grande abraço Obrigado. e esperemos. Bons treinos agora em casa. Quando voltarem lá para fora, é para partir tudo, como se costuma dizer. Um abraço. Deus, obrigado. Tchau, tchau. Hello.